Olá, Marilene, meu nome é Jones Tomini e esse é o InfoSketch. Mas antes eu vou fazer o salve. Eu esqueci de fazer a foto do salve, então não vai ter salve nesse vídeo, me desculpa. Mas se você quer aparecer aqui no vídeo do Basquete Cascavel, coloca a hashtag, essa aí, porque eu não me lembro qual que eu marquei, então é essa daí. Que você pode aparecer aqui no Basquete Cascavel com seu vídeo. Mande seus vídeos aí, suas jogadas aí que você aprendeu no meu basca aqui. E coloque qualquer coisa aí que nós botamos aí, relacionada a basquete, né, meu nome? Vamos ao vídeo. Isso mesmo, galera. Paul George no Lakers. O que quer dizer isso, meu nobre? Bom, essa é a maior das mudanças que podem acontecer na temporada que vem. Paul George já demonstrou que tem interesse nessa entrevista com o Jimmy Kimmel, que é um canal, um talk show dos Estados Unidos, que já apareceu aqui no InfoSketch outras oportunidades. Eu tô trazendo ele aqui agora pra mostrar o que aconteceu. Paul George foi, algumas semanas atrás, no programa do Jimmy pra fazer uma entrevista. E o Jimmy simplesmente perguntou pra ele se ele tinha visto o que o Magic Johnson tinha falado dele. E o que ele falou? Magic Johnson, who of course is the president of basketball operations right. for the Lakers now, was here a couple of weeks ago and we were speaking about you. I don't know if you saw this, but let's take a look here. Magic Johnson, who of course is the president of basketball operations right. for the Lakers now, was here. Him? No, we're going to say hi because we know each other. I see. Just can't say, hey, I want you to come to the Lakers, even though I'm going to be winking like. You know what that means, right? Isso mesmo, imagina uma cantada dessa do Magic Johnson, que é diretor dos Lakers e que tem o poder para fazer isso. Não só depende dele, mas veja também aí o que o Paul George respondeu sobre isso. Ele ficou em cima do muro, mas veja aí, veja aí, veja aí. All right, so has he winked at you yet? Have you... Does that have any impact on you? Does that have an effect on you? No, man. It doesn't? I love Magic. I love Magic. Great dude. Good, you're gonna be working for him. I know I'm gonna always get those ties, man. I'm an LA kid. Actually, at my home, Kobe is like the biggest person in my house. Sure. What is Kobe? Not even said? Me. Have like, you talked to Kobe about coming to the Lakers? Not yet. Not yet. I plan on working out with him and. Oh, you are gonna. Yeah, work pick out his brain a little bit. Have you worked out with him before? Nah. Not are yet. You nervous about that? Oh yeah, absolutely. Yeah. Absolutely. I would think so. You know, I'm training now to get ready to work out with him. I heard stories about Kobe working out with a guy, and Kobe says, yeah, I'll pick you up tomorrow at 4, and then the guy's standing out there at 4 o'clock and finally calls Kobe and said, hey, what happened? You didn't pick me up. He said, I meant 4 a.m., not 4 o'clock p.m. I figured that. Are you prepared for that kind of situation? If it's with Kobe, man, whatever he says, you got to do. You got to do. It's the Mamba. You got to listen to the Mamba. I hope he tells you to come to the Lakers. But, of course, people in Indiana, this is the worst case scenario for them, right? It is. I love Indy though, man. It's really a hard. Is there any chance you could play for both teams? That would be unprecedented. Então, como você viu nas news, o Paul George é um fanzaço do Lakers, a família inteira dele é apaixonada pelo Lakers e ele vai treinar na pós-temporada ou não? No verão aí, né? Entre safra, entre a temporada que vem, que acabou, e a próxima, ele vai treinar com o Mamba, Black Mamba, e tá preocupado, porque o cara disse que é foda nos treinamentos aí, meu, hein? Você, o que você acha? Seria uma boa aí, você que é torcedor do Lakers, o que você acha disso? Será que ele vem pro Lakers? Será que ele não vem pro Lakers? E se ele vier, será que o Lakers sai dessa? Comente aí, faz favor, comente aí, faz esse favor pra mim, comente aí o que você acha da saída do Paul George, do Indiana, para o Lakers. Uma possível saída, né, galera? Vamos ser bem justos. É isso aí, o vídeo de hoje é isso aí. Rapidinho, uma entrevista. InfoSketch é isso daí também, é curiosidade. O que acontece lá fora, vamos nessa. É isso aí, obrigado. Não se esqueça de deixar azul o botãozinho do joia. Se inscrever no meu canal, me acompanhar nas redes sociais e... Esse é o InfoSketch. Até o próximo vídeo.